Gente, desculpa o barulho porque meu irmão tá jogando ali. Gente, esse foi o resultado da slime. Gente, então, pra esse vídeo que eu estou fazendo agora, é só pra mostrar pra vocês mesmo as slimes que faz clique. E que eu vou transformar ela em uma slime que faz muito clique. Muito clique mesmo, tá, gente? Espero que vocês gostem. Deixa eu arrumar o pop socket. Olha, gente. Então, vamos lá pros ingredientes. Vocês vão precisar aqui de espuma de barbear misturado com detergente. Então, agora eu vou colocar aqui dentro. Gente, então, eu tô falando mais alto porque meu irmão está intrometendo aqui no meio do vídeo e tá jogando música alta. Então, vamos lá. Vamos misturar aqui com detergente, espuma de barbear, né? E eu vou adicionar mais aqui até ficar bem boa aqui. Aquela slime lá. Então, gente, eu troquei de lugar aqui porque meu irmão tá mexendo o saco. E eu coloquei aqui detergente puro. Só um pouquinho. E vamos misturar. Ó, tá vendo essas linhas aqui, ó? Essas aqui não pode formar. Então, vamos misturar. Então, gente, eu vou tirar esse forro aqui pra gente poder começar a misturar com a mão. Então, vamos ver o resultado. Gente, está ventando muito. Gente, eu ia fazer uma bubble, só que não deu muito certo porque eu gravei tudo pra vocês, só que o celular não salvou os vídeos, só que eu fui excluir um negócio, acabei excluindo os vídeos. E olha o clique. Vamos ver se ela ficou clear com detergente. Se não ficou, a gente vai tacar mais. É, gente, ó. Olha pra vocês verem. Não está fazendo muito, não está muito clear. Então eu vou pegar mais detergente. Gente, agora eu peguei um detergente amarelo. Então vamos pôr aqui. Gente, desculpe essa aqui, ó, essa sujeira aqui, são de slimes que eu tava fazendo hoje. Gente, se esse vídeo bater 25 likes, eu vou trazer pra vocês eu fazendo slime de 1 kg. E, gente, a série O Acampamento, lembrando que a gente tem que ir pra 150 inscritos, então compartilha aí o canal e façam com que as pessoas se inscrevam e ative o sininho, tá?